A ideia aqui é a gente dar uma visão para vocês um pouquinho de ferramentas, especialmente o ferramental que vocês não estão acostumados a ver. Pelo menos nas turmas que a gente tem trabalhado, pouca gente ouviu falar do Orange. Quem já ouviu falar do Orange aqui? Pô, já tá ficando. Tem gente que sabe porque foi meu aluno, talvez? Ah, foi meu aluno, aí não vale a covardia. Quem mais? Também foi meu aluno. Ah, esse negócio eu tenho que parar de ensinar Orange por aí. Tem que parar de dar o amor, Ah. porque eu tenho remédio. Então, por que que isso que eu vou mostrar para vocês é importante? Na verdade, algumas ferramentas que provavelmente vocês conhecem, como o Jupyter, elas têm a ideia inspirada na ideia do que eu vou chamar de workflow aqui, tá? Não, esse aqui eu vou pular, né? Então, eu vou falar mais especificamente um conceito chamado workflow que é voltado para análise de dados, tá certo? E mais especificamente eu vou falar do Orange, né? O Orange ele é um sistema que é usado para fazer análise de dados, tá certo? Ele é em Python. Então, quem está acostumado com Python, ele também consegue integrar com os scripts, apesar de que você deveria evitar fazer isso, mas você pode, depois eu vou comentar por quê. E ele tem uma arquitetura de workflows e serve para construção de processos e análise de dados de forma interativa. O ECA eu acho que eu vou pular, né? O ECA também é um sistema de análise de dados, também usa workflow, mas a gente vai dar foco no Orange, tá certo? Então, quem sabe me dizer o que é um workflow? Eu até botei um desenhozinho aí já pode dar uma dica para alguém. Só não vale quem foi meu aluno, mas quem sabe dizer o que é um workflow? Posso dizer, é um fluxo de trabalho, é algo que você usa para dar gatilho e disparar outros eventos? Você pode usar o workflow sim para representar o fluxo de trabalho, mas ele tem uma característica muito própria. Por exemplo, eu acho que muitos de vocês já viram fluxograma. Já viram fluxograma? Um fluxograma é um workflow? O que vocês acham? Não? Quem falou não? Por que que você acha que não é? A resposta depende. Na verdade, você tem modelos de workflow mais sofisticados que você pode tomar decisão e mudar caminhos. Mas você tem razão que não é, tá certo? Por que não? Porque, na verdade, um workflow, ele em alguns casos, ele vai compartilhar características com o que a gente chama de fluxograma, mas em muitas coisas ele é bem diferente e a gente tem que entender isso. A ideia básica é que quando a gente trabalha com análise de dados, a gente o tempo todo vai estar construindo processos, né? A Paula na aula passada já mostrou lá os modelos de processos, né? O KDD lá, como é que você organiza as coisas. A gente vai estar fazendo isso o tempo todo, certo? E o workflow, ele é uma proposta bem antiga, né? Que a ideia é justamente organizar esses processos de forma sistemática. Para que você tenha reprodutibilidade, que a Paula acabou de comentar hoje, né? A Letícia tem uma disciplina que é fundamental você poder reproduzir coisas, você poder reusar, né? Então, também foi comentado, o que alguém fez se reusa por outra pessoa, e documentação. Você poder documentar o processo para que as pessoas entendam. A questão básica é que o workflow ele sempre funciona assim: você tem uma atividade, certo? Um fluxo de dados e uma outra atividade. Então, nesse contexto, ele se diferencia do fluxograma, porque quando você faz o fluxograma, a setinha do fluxograma só quer dizer que você está indo adiante, não necessariamente tem um fluxo de dados acontecendo, alguma coisa acontecendo. A granularidade do workflow ele é maior. Geralmente, você tem ali uma atividade completa que vai fazer alguma coisa, tá certo? E essa atividade ela vai produzir um conjunto de dados. E esse conjunto de dados vai para frente e vai ser consumido pela atividade subsequente, tá?
Então, sempre nessa setinha da atividade A para B, sempre vai passar um conjunto de dados. E aí você pode ter construções sofisticadas com desmembramentos, etc, etc. O workflow, ele também está ligado a uma representação gráfica, né? E por que que isso é importante? Alguém poderia me dizer por que que a representação gráfica de workflow é importante? É porque o cara não sabe escrever código, é o que todo mundo pensa, né? Facilitar a visualização do processo é um bom motivo. Mas por que eu quero facilitar? Eu poderia, sei lá, eu sou bom em Jupyter, eu sou bom em escrever código. Por que que eu não faço tudo em código e... Porque vai deixar amigável? É mais amigável para humanos, né? O amigável é uma faca de dois gumes, tá certo? Por que que é uma faca de dois gumes? Ele é bom para quem está começando, né? Amigável e tal. Mas depois, em alguns casos, e a gente vai ver que o workflow pode virar isso, ele pode não ser tão produtivo, tá certo? Porque às vezes o que você vai fazer no copiar e colar, não sei o que, mudar o código, no outro você tem que, não é tão rápido assim. Então, amigável é uma opção, apesar de que o pessoal de HC não gosta muito dessa palavra amigável, mas eu acho que todo mundo entende, né? Boa. Isso é uma razão, sim. É você poder colocar, por exemplo, a Emília. Emília? Será que a Emília disse que já sabe programação? Então nem vou falar. Mas a Emília chegar lá e dizer assim, não, eu não quero aprender codificação e eu vou usar. Tem mais uma razão muito importante. E é um pouco o centro dessa disciplina também. Tá, o que você está falando é o tipo de workflow que não é o que eu vou mostrar nessa aula, mas você tem razão, tá certo? Os workflows, eles têm sido muito usados também para integrar vários tipos de rotina, software feitos em linguagens diferentes, tá certo? Então, a Apache tem o Airflow, eu acho, que é um projeto de workflow, né? Que a ideia é essa, né? Tem vários sistemas de workflow que eles são independentes de uma implementação específica e eles permitem você coordenar atividades que você, inclusive, pode fazer em várias linguagens. O que eu vou mostrar aí hoje não é esse, mas sim, essa é uma aplicação. Agora, eu quero que vocês... Quem já aqui já viu o UML? O UML é uma linguagem gráfica, concorda? Para que serve? Hã? Organizar o projeto. Escrever a arquitetura do projeto, né? É, quem trabalha com análise de sistema? Quem já desenvolveu o sistema e tem que fazer um projeto ML? Alguém já fez? E aí? O ML foi útil para quê? Serve para documentar, Documentar. não só o sistema em si e visões do sistema, né? Porque o que o ML permite, pelo que eu estou comentando, é você extrair várias visões distintas assim, do mesmo sistema, mas ele serve para auxiliar os metaprocessos, né? Então dá para usar o ML para ajudar a replicar aquilo que você construiu dentro do projeto de software. Sim. E ajuda quem não conhece o projeto a reproduzir. Quem é que não conhece? Qualquer pessoa que seja fora do projeto, pessoa que não fez Certo. parte Então dele. isso é uma documentação rápida que você bate o olho e você entende o que está acontecendo ali. Se você pensa, por exemplo, no processo ágil que você tem, por exemplo, o sistema metafórico, o sistema design que você usa para documentar o que foi feito, a pessoa olha aquilo para ver o que esse projeto faz e como ele se comporta. Porque se ela for olhar o código, ela vai olhar aquele 1 milhão de linhas de código e falar, não sei o que é isso, não me importa. Sim, isso é uma aplicação. Mas tem uma aplicação que é muito importante também. Eu não sei quem já usou isso, né? Eu já usei muito, para discutir com o usuário. Entenda esse usuário, o cara que não é especialista em computação, que na saúde pode ser um médico, ou pode ser qualquer outro profissional de saúde, de enfermagem e tal, o que você está fazendo. Eu não sei se já fizeram isso, mas eu fiz. O ML é muito fácil de alguém olhar e entender o que eu estou falando, tá certo? Da mesma forma, o workflow. Você consegue pegar um workflow, porque ele tem uma apresentação muito simples, tá certo? Se você tentar abrir um Jupyter Notebook para um usuário final,
é a melhor forma de ele desistir de conversar com você, tá certo? Ele não vai entender nada, a menos que você só queira mostrar os resultados, os gráficos que foram gerados. Mas se você quiser discutir o que está no meu código, você vai dizer, ó, amigo, vamos começar conversando o que, que é pandas, tá certo? Pandas, não, né? Não. Então o workflow, ele permite ter essa interseção onde você debate com alguém aquilo que você está pensando sobre o seu processo. E é por isso que a linguagem gráfica do workflow, ela é fundamental e ela faz parte da ideia, tá certo? Então o Orange, ele é um sistema de workflows. Os sistemas de workflow, historicamente, eles têm altos e baixos, tá certo? Os sistemas de workflow genéricos, eles, muitas vezes, eles têm uma curva de entrada, ou seja, um trabalho para você começar a fazer alguma coisa muito grande, certo? Por exemplo, tem vários Taverna, ou vários sistemas. O Taverna é um sistema famosíssimo de workflow, que é muito usado na área de ciências, né? Ele é um workflow científico, que a gente chama. Agora a questão é que ele consegue fazer muita coisa, e aí o teu entry point, a sua capacidade de começar a fazer alguma coisa, de ver alguma coisa, demora muito, porque você tem que escolher quais são os processos que você quer articular, não sei o que e tal. O Orange, ele é uma linha que tem começado a ganhar mais sucesso. Eu até podia trazer outros nomes, eu conheci mais um outro que é muito interessante também, que são workflows especializados. A ideia do cara é o seguinte: eu não vou te dar tudo, eu só vou deixar você fazer uma coisa, e isso me faz eu dar foco naquilo que você quer fazer. Nesse caso é análise de dados, mineração, machine learning. Esse é o foco do Orange. E ele já te dá a caixa de ferramentas para você fazer isso, tá certo? Então o Orange é um sistema de workflow para você fazer análise de dados, certo? Bom, então vamos lá. Como é que funciona o Orange? Uma das coisas um pouco chatas do Orange, eu não sei se ainda é que ele é meio chatinho de instalar, tá? Apesar de que no Windows ele é chato, as pessoas me falam que ele é chato. No Linux, essa última versão ele rodou suave, sem nada. Estou com a última versão do Linux, ele rodou sem eu precisar fazer umas customizações ali. Tem umas, mas se alguém tiver dificuldade, eu mostro como customizar ele. No Anaconda, para o Windows, ele vem como instalado, e a hora que você instala, ele vai lindo. Vai lindo? Eu usava assim, pelo Windows. Então, o Anaconda, não sei se vocês sabem, tá certo? Às vezes eu não menciono o Anaconda, porque ele é um mega framework. Você puxa metade da... Não, mas o Anaconda é lindo. O Anaconda é um framework que você pode instalar na sua máquina. E o Anaconda tem um monte de coisa que é plug and play, assim, você aperta um botão lá e aquele negócio se torna disponível para você. O que dá para fazer, se não quiser instalar aquele monte de coisa que vem aí, se não precisar, usar o Miniconda, né? Você baixa o Miniconda e... aí tem o Miniconda, e por aí vai, né? Mas tenta baixar primeiro, se vocês quiserem. Você não pode ir numa dessas, né? Então, mas é só esse primeiro negócio. Uma vez que você conseguiu fazer ele rodar, não fique mal impressionado, porque realmente depois ele funciona de uma forma muito estável. É sério, eu uso bastante o Orange. Ele é bem estávelzinho e ele tem uma interface boa. Ele não, a instalação causa uma má impressão inicial, mas na hora de usar ele funciona muito bem, tá certo? Então, a ideia do Orange é a ideia de que você vai pegando dados e você vai no pipeline, né? O Ascomb você botou lá no Git? Não, né? Onde foi que você botou o Ascomb? Não tá lá. Tem no nosso Git também. Tem lá no nosso Git? Então vamos fazer um teste, vamos tentar aqui. Você não quis usar a imagem das combis, né? Então, olha só. Aqui eu vou começar fazendo uma construção básica. Isso aqui eu não vou ensinar, não é um curso completo de Orange não, tá, gente? Mas é só para vocês terem uma ideia da coisa, tá certo? Uma das primeiras coisas que eu vou fazer é o seguinte. Cada bolinha dessa é uma tarefa, certo? E você pode ligar duas tarefas, significa que a saída de uma tarefa vai virar a entrada da outra tarefa, tá certo? Por exemplo, eu vou fazer um combinado bem simples, que é uma fonte de dados e um visualizador tabular daqueles dados, certo? Então a gente vem para cá, aí aqui tem a fonte de dados. Você pode pegar esse file, que ele é um pouco mais poderoso, tem um pouco mais de recursos, ou tem esse CSV que importa, ou comma separated value,
que a Paula falou. Você dá um duplo clique, ele abre isso aqui, e aí você pode ir atrás do que você quer. Vamos ver se eu acho lá no Git da disciplina. Tá em data, né? Não, não tá aqui. Será que tá lá na linear regression ou não? Tá, então vamos pegar os dados que eu já conheço, tá certo? Então aqui eu tenho uns dados que depois vocês vão ser apresentados do problema dos zumbis. A Paula até mencionou na aula passada, né, os zumbis, né? A gente vai trabalhar com zumbis aqui no final da disciplina. É, como a Paula falou, vocês não sabem nada de medicina, mas de zumbis vocês vão saber bastante. E eu tenho vários tipos de dados que a gente vai usar aqui, tá certo? Por exemplo, eu posso pegar um arquivo chamado Zombie Survey, tá? Então, nesse Zombie Survey, isso aqui é toda uma pesquisa, né? Porque existe toda uma organização séria que faz trabalho com zumbis, sabe? Tem todo um trabalho de coleta de dados e tal. É todo um trabalho sério, né? Eu não sei porque vocês estão de máscara, não dá para ver quem está rindo, mas... Então aqui vocês estão vendo que eles, aqui você vai ver exatamente o que a Paula foi falando aqui, né? Ele já meio que tenta reconhecer que a primeira linha provavelmente são as colunas que você tem, né? Ele também reconhece, ele te mostra os dados. Ele também já automaticamente percebeu que é separado por coma, tá vendo? Por vírgula, mas você pode mudar. Que ele usa aspa para string, tá certo? E aqui você pode também já dar uma dica para ele de qual é o tipo de dado que está rolando aqui, tá certo? Por exemplo, eu posso dizer, olha, isso aqui é texto, tá? É um texto. Aqui é o nome do zumbi, né? Isso aqui é categórico, tá? Categórico quer dizer que são dados discretos, organizados, né, em valores discretos e categorias. Isso é muito importante, depois nos processos vão ser importantes o sistema saber isso já, tá? Aí você vai ter que isso aqui é categórico também, tá? Isso aqui, numérico. Aí você vai ter bastante coisa aqui numérica, tá? Tem alguns que vocês não estão identificando porque vocês ainda não tiveram a introdução à fisiologia dos zumbis, mas vai ter depois também aulas de fisiologia dos zumbis. Mas vocês estão vendo que tem altura e peso aqui, né, dos zumbis, certo? Legal, ele carregou a tabela. Aí agora esse carinha aqui representa para mim esse conjunto de dados, tá certo? Ah, eu quero ver o conjunto de dados na tela, né, que é aquilo que a Paula falou. Dá uma olhada no jeitão do negócio, né? Então você botou aqui um data table que é para você visualizar um conjunto de dados, certo? E aí, isso é que é lindo, assim, ó. Você clica aqui, aí sai um fiozinho, tá vendo? Aí quando você for fazer em casa, você vai querer fazer, você vai ficar brincando, bota o fio pra... É bom, ele vai. Aí se você plugar aqui, ele vai ligar os dois, tá certo? E ele tenta deduzir já. Porque, às vezes, o processo tem mais de um tipo de entrada, tá certo? Mas ele tenta deduzir qual é o que você quer. Nesse caso do data table, não. Ele só tem um tipo. Mas ele tenta deduzir qual é o que você quer, né? Aí, se eu der um duplo clique no data table, o que ele vai fazer? Ele vai me mostrar os dados. Tá vendo? Legal. Isso é para dar uma primeira visualização, né? Mas, então, eu quero perguntar para vocês o seguinte. Vamos lá. Vamos para a história lá do que a Paula falou de dar uma olhada no jeitão dos dados. Né? Aqui, do que vocês entendem, tem. Olha, o nome do zumbi tem esse tipo aqui. É que, na verdade, não sei quem entende zumbis, mas os zumbis eles podem ser de três categorias. Vocês sabem, não? Não? Oh, pelo amor de Deus. Eu devia ter colocado como pré-requisito. Pelo amor de Deus, o pessoal não sabe. É, base. Hã? Tem o biológico, que é aqueles que são gerados com pragas, vírus, etc. Tem os químicos e tem os tecnológicos. Por favor, né? Próxima vez espero que vocês lembrem. Aqui tem o gênero, se é masculino ou feminino. Aqui tem a altura e tem o peso.
dos zumbis, tá certo? As outras leituras a gente vai pensar depois aqui. O peso está em quilos? O peso? Não, em quilos mesmo. Por quê? Não pode ter um zumbi de 109 quilos? Pode. Acho que se fosse 109 libras seria um negócio bem absurdo. Bom, vamos lá. Aí o que que, se vocês quisessem dar uma olhada no jeitão desses dados, o que que vocês gostariam de ver deles aí? Vamos lá, vai. Vamos puxar a provocação da Paula, que ela acabou de falar aqui uma coisa que ela olharia dos dados. O quê? Ela falou que ia fazer um histograma. Ah, um histograma. Será que é legal fazer um histograma? Todo mundo sabe o que é um histograma? Sim, todo mundo sabe? Todo mundo sabe? Então vamos brincar de histograma. Histograma é legal, não é histograma. Então, olha só. Esse primeiro grupo é o grupo de dados. É toda coisa de acesso de dados, tá certo? E operações que vocês podem fazer sobre os dados. De agregar, selecionar, filtrar. Tem um monte de coisa aqui. Eu tenho vídeos no YouTube que mostram um monte de coisa para vocês fazerem aqui. Aí depois tem o grupo que é de visualização. Esse aqui é o grupo que tem mil coisas, tudo que você sempre quis fazer com os dados e ninguém lhe ensinou como, né? Aí tem, hã? Tem um gráfico chamado Violin Plot. Tem Violin Plot, é. Agora você já vai querer fazer os diferentões, né? Eu sei. Bom, então vamos lá. O que que a gente quer fazer? Por exemplo, tem um carinha chamado Distributions, certo? Aí, como é que você faz? Você vai pegar essa fonte de dados e você vai plugar aqui, certo? Não tem nem graça, né? É, aí, o que que ele vai fazer, tá? Por exemplo, vamos ver peso aqui, certo? O que que ele está fazendo aqui? Está separando quantos zumbis tem cada peso. E a altura. Essa é a altura. Isso é... Ah, desculpa, a altura. O que que é isso aí? Isso é um histograma? É um histograma, né? Eu tenho as alturas e eu tenho quantos indivíduos eu tenho para cada altura. Tá certo? Parece normal. Parece uma distribuição normal, né? É, para o conjunto de dados que a gente tem, a quantidade de dados que a gente tem, tá bem bom para a gente concluir que pode ser uma normal. Tá certo? Porque assim, todo mundo sabe que é uma normal, se não sabe, volta para casa, pega o livro, dá uma lida, né? A distribuição aqui, se eu tivesse mais dados, ela ia se aproximando do velho sinão lá, né? Tá certo? Parece aquela figura do... André, o que acontece se você coloca aquele fitted distribution lá? Oi? Aí, fitted distribution? Aí, quero ver o que ele faz. Sei lá. Oh! Pô, essa foi boa, hein? Pô, eu que tô falando. Eu não. Aí, não... Tô vendo aqui que você pode mexer o BIM, né? Pode. O BIM é o tamanho desse trequinho aqui, ó. Tá vendo? Você faz os blocos ficarem maiores ou menores. É. É, de quanto. Exatamente. Aí ficam os BIMs maiores. Tá certo? Uma coisa que sempre surpreende a gente. É que às vezes a gente vai batendo solto nos conceitos que a gente julga que estão bem sedimentados na cabeça de vocês. Mas aí quando a gente avança um pouquinho, às vezes no próprio relatório, a gente pega que a pessoa, na verdade, não está com um conceito bem assimilado. Histograma é um, por exemplo, né, André? Várias vezes a gente pegou gente que... Às vezes até olha assim, fala, eu tô entendendo o que é. Mas aí escreve um negócio, faz alguém e fala, essa pessoa não tá entendendo direito o que é um histograma. É. Então, é bom vocês pararem, assim, tirar dúvida e tal, porque principalmente quando a gente tá vendo as ferramentas, às vezes tem algum parâmetro lá que, assim, por exemplo, distribuição cumulativa, quem sabe o que, que é? Tem aí, ó. Ele vai somando. Uma coluna soma para a seguinte, soma para a seguinte. É isso? Integral dessa curva. Isso. É a probabilidade de estar abaixo do valor. Ó, já falamos três coisas diferentes.
semana. Então, vamos lá, Gabriel. Receita de bolo para eu fazer uma distribuição cumulativa desse gráfico aí. O que, que eu tenho que fazer? Se o que eu falei tiver certo, você pegaria, você pega a primeira coluna, aí você pega a segunda, soma com a primeira, aí você pega a terceira, soma com o resultado da soma anterior, e vai somando, soma, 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 soma. Ó, vamos pegar esse histograma aqui. Desculpa zoar a sua apresentação. Não, aí, tudo ó, bem. André, já perdi meu jeito. Eu acho que tá aqui. Então, ó, vou pegar esse carinha aqui, na hora que eu plotar, ele é o primeiro, eu ploto aqui, certo? Isso. Aí eu vou vir pra cá. O que, que eu vou plotar agora? Esse mais o anterior. Esse mais o anterior. Agora eu venho aqui. O que, que eu vou plotar? O mesmo que eu disse. Mesma coisa, aqui. Porque eu não tenho nada para somar. Agora eu vou vir para cá. O que, que eu vou plotar? Esse mais o anterior. Esse mais o outro mais o anterior. Pegaram o jeito? Ele falou que é somatório, alguém falou que é integral. Por quê? Nesse caso, você está fazendo a distribuição cumulativa da distribuição discreta. Esse programa você pega o domínio real e divide em subcategorias. É, ordenadas, né? Não ordenadas. Se for uma distribuição contínua, você tem que fazer integral, que é a mesma coisa, essencialmente, que isso que você... Tá. Aí tem um conceito muito importante que é a diferença entre população e amostra. A gente vai falar isso numa aula, tá? Que é a história do contínuo e do discreto, né? E aí alguém foi falar que era a probabilidade... Menor ou igual a um valor. Isso, porque depois, voltando lá nos conceitos de estatística, que algum dia vocês estudaram, o interessante da distribuição cumulativa é que se você olha para um determinado valor e você soma aqui a área de baixo, você obtém a probabilidade daquele evento menor que aquela fronteira acontecer. Tá? E esse tipo de gráfico aparece muito em artigo e tal. Então, para você interpretar, é importante saber, tá? E a curva é menor certinho. O que que você vai aprendendo aqui, ó? Eu cliquei aqui e virou cumulativo. O que que você vai aprendendo aqui? Você vai aprender o ponto forte e o ponto fraco da ferramenta de workflow, tá certo? Ponto forte. Ela é uma ferramenta interativa rápida para você prototipar e modelar. Você faz muito rápido. Se o que você está querendo olhar é muito simples. Tá certo? Qual é o ponto fraco? Se você quiser fazer algo mais complexo, vai dar muito mais trabalho. Quando você quer fazer alguma coisa que ela não tem lá no toolkit dela, tá certo? Então, isso é importante para vocês entenderem o seguinte: na minha percepção pessoal, a ferramenta de workflow não é a solução de todos os seus problemas, tá certo? Ela serve para essa etapa inicial em que você está olhando os dados, está analisando, está modelando, quer discutir com o cara do domínio o problema, tá certo? Ela é excelente para isso, tá? De um ponto em diante, ela vai começar a dar alguns tipos de limites e a gente vai discutir isso. Outra coisa importante que a Paula falou que é o seguinte: tem gente que às vezes não lembra de algum conceito estatístico mais simples e se intimida. Esse é o momento na disciplina de você ir atrás do seu livrozinho de estatística e dar uma olhada, tá certo? Porque, sério, se você não olhar, tende a piorar. Porque, na verdade, a gente está fazendo isso no começo, a gente até fica discutindo se a gente tem que ficar fazendo essa revisão ou não, tá certo? Mas é tipo uma advertência, gente, dá uma olhada nessas coisas, porque isso você tem que bater o olho e você tem que entender o que está acontecendo. Por exemplo, todo mundo consegue interpretar uma gaussiana? Sabe o que isso significa? Não? Não lembram o que significa uma gaussiana? O que uma gaussiana me diz? Hã? Onde se centram os dados e qual a distância dele? Então, a gaussiana ela está me mostrando como um conjunto de dados ele está distribuído entre os seus valores. Não é isso? Tá certo? Então, por exemplo, vamos pensar na altura, tá certo? Das pessoas, na altura das pessoas, certo? Como vocês acham que se eu pegasse um conjunto muito grande de pessoas aleatoriamente, sem nenhum critério de escolha, e eu medisse as alturas, como você acha que o gráfico ia aparecer? Ia ficar desse jeito. Desse jeito. Por quê?
Seria um É, na verdade você tem razão. Eu teria que filtrar masculino e feminino. Você tem razão, seriam dois picos, tá? Aqui talvez até tenha dois picos ali. Se eu só filtrar masculino. É, aqui dá pra separar, né? Gender. É, ali ó. É isso aí. É o que ele falou. Quem foi que falou dois picos? Muito bem, é isso aí. Tá certo? Mas agora vamos esquecer a história dos dois picos, porque vamos imaginar que eu tenho só homens. Tá certo? O que você observa no caso da altura? É que a altura tem mais no meio do gráfico e ele vai... Existe ali um conjunto de alturas das pessoas que a maioria das pessoas está por ali, tá certo? E à medida que você vai se distanciando daquele normal ali, você ainda vai ter muita gente ali, tá certo? Mas na medida que você vai ficando para alturas muito altas ou muito baixas, você vai reduzindo drasticamente o número de pessoas. E essa é a forma do sino. Tá certo? Tem muitos fenômenos que a distribuição é assim, certo? Todos os fenômenos têm essa distribuição, Alciano? Não. Aí eu sempre falo assim, me diz um que não tem. Ah, eu lembro que eu vim pela humanidade, quando você não sabia alguma coisa, você tinha que usar uma curva parecida, mas não é essa. Que era a... Tá, mas eu quero que você me diga um fenômeno que se eu fizesse uma curva aqui, ia sair um negócio que não era uma gaussiana. Mesma lógica. Eu quero pegar valores, tá certo? E eu tenho que saber quantos elementos, ou quantos itens, ou quantos indivíduos tem daquele valor e fazer o que a gente chama de histograma. Né? Aniversário? Hã? Aniversário? Aniversário? É. Meio aniversário. Ah, eu acho que não é uma... Eu acho que não. Eu acho que não. Aniversário, talvez a distribuição seja mais ou menos... Né? Agora, a gente vai ter uma aula que eu vou falar de redes, certo? A gente vai falar na área de dados e redes. Se eu pegar o número de... eu colocar na horizontal o número de amigos. Imagina que na horizontal eu tenho indivíduos, certo? Indivíduos. Como esse aqui, né? Nesse aqui, cada pontozinho ou cada elevação representa uma pessoa, né? Que tem uma certa... Né? Agora imagina que eu tivesse assim, olha, na horizontal, ao invés de eu ter as várias alturas, eu tivesse o número de amigos, tá certo? Então se a pessoa só tiver um amigo no Facebook ou no Instagram, tá certo? Ele vai aparecer no primeiro bin lá, no primeiro, certo? Se ele tiver dois amigos, no segundo bin, três, todo mundo tá entendendo o que eu tô falando? Tá certo? E aí na vertical eu tenho o número de amigos. Tudo bem? E eu vou fazer uma distribuição. Vai dar uma gaussiana? Provavelmente não. Seria uma gaussiana se fosse o quê? A grande maioria das pessoas tivesse a mesma quantidade de amigos. Tivesse mais ou menos ali o mesmo número de amigos. E aí você vai desviando para quem tem muito e para quem tem pouco. Né? Mas a distribuição não é assim. Tá certo? Porque eu vou mostrar que existe um fenômeno que quanto mais amigos o cara tem, muito mais chances dele ter mais amigos. Então a tendência é formar uma curva crescente, né, que não vai ser uma gaussiana. Só que vocês precisam olhar e entender o que eu estou falando. Você não pode... Todo mundo entendeu o que eu falei ou não? Todo mundo entendeu? Aí só puxar um gancho também, eu vou falar mais sobre isso na outra aula. Saber dizer se os dados seguem a distribuição normal. E se não seguem, você não pode usá-los, porque eles partem de premissas matemáticas onde eles deixam de ser válidos. Então, uma coisa muito comum que a gente faz quase toda análise é o teste de normalidade. Às vezes, só pelo histograma não dá para você bater o martelo. Então, você faz um teste de normalidade. Então, ele falou que vai ter dois picos, porque todo mundo deve ter entendido, né? Porque a distribuição dos homens é diferente da distribuição das mulheres, tá certo? Agora, a Paula mencionou aqui,
né? Um exemplo que alguém falou que altura e peso. Será que existe uma correlação? Foi assim que ela falou, não foi? Será que eu consigo visualmente? É claro que tem formas melhores de fazer isso, mas será que consigo visualmente? Não é que formas melhores, tem outras formas mais, talvez, mas será que consigo visualmente capturar isso em algum desses gráficos aí? Sim, no scatterplot. No scatterplot, será? O que, que eu consigo fazer no scatterplot? Fala aí. O que, que é um scatterplot? Então, vamos lá. No histograma, na horizontal eu tenho a cada faixa de valores, ou cada valor, e na vertical eu tenho quantos itens ou indivíduos, ou seja lá o que for, eu encontrei para aquele valor, não é isso? E no scatterplot? Eu tenho pontos. Eu tenho dois eixos, mas ele não é um histograma? O que, que muda? Então eu vou pegar duas dimensões, eu vou trabalhar como se fossem duas dimensões, dois valores do indivíduo e vou colocar num eixo XY, não é isso? Então eu posso abrir aqui e dizer assim, olha, no X eu quero altura e no Y eu quero peso. Olha que lindo! Não é lindo? Vocês não ficam emocionados? Não, vocês não ficam emocionados, troca a disciplina, cara. Pega outra coisa. Né? Aí, ainda tem uma coisa que é bonita aqui, que é o seguinte. Ah, eu quero colorir por... Né? Os homens e as mulheres, né? E você consegue ver que existe, né? Pelo menos visualmente você percebe, depois você vai conseguir fazer aí uma regressão se você quiser, mas você consegue perceber que existe uma correlação entre a altura e o peso. Né? Tá. Então, eu tô trazendo exemplos para vocês para mostrar do que um workflow é capaz de fazer. Tá? A gente vai... Existe um... Ah, isso é legal, isso é legal. Start. Então, ele vai achar... altura e peso ele já... né? Ele vai achar as projeções que ele acha que tem mais... No fundo, o que ele está fazendo aí é um gráfico, depois eu vou apresentar para vocês, que é uma espécie de um correlograma. Ele roda a correlação entre os diferentes pares de variáveis e está aí elencando quais é que ele achou maior correlação. Ele, inclusive, consegue colorir aqui, né? Ó, para mostrar as coisas aqui, se quiser. É, não, mas não é isso. É. Isso aí é. Pra fazer... Acho que você, viu? André, só pra te falar assim, tá. Não, mas eu já tô terminando. Era essa a ideia, tá certo? A gente vai ter vários vídeos. Tem vídeo já no YouTube, se vocês quiserem. A gente tem a disciplina. No ano passado ela foi feita toda a distância, né? Um convite que eu faço pra vocês, gente. Principalmente vocês que são da computação atual. É que vocês tentem usar, porque nesse começo de disciplina, nenhuma análise vai ser muito sofisticada. Então, possivelmente, são coisas que vocês já fizeram em algum momento. E aí fica o convite para vocês usarem uma ferramenta que vocês nunca usaram. Então, por exemplo, se você nunca usou o R, vá lá tirar as estatísticas descritivas usando o R. Usa essa disciplina como uma oportunidade de aculturamento. Né? Nunca usou o Orange, vai lá fazendo o Orange. Ao invés de simplesmente fazer um negócio muito simples, uma ferramenta que você já domina. Uma outra coisa que vocês vão perceber, que é muito importante nessa disciplina, é o seguinte. Todo esse material que a gente está mostrando para vocês, tanto de ferramentas quanto de técnicas, elas vão ser um substrato para todos os problemas que a gente vai trazer na área de saúde. Né? Então a gente vai tentar o máximo possível trazer pessoas, para trazer problemas, porque existe depois... Toda a questão de... E isso como é que vai me ajudar na hora que eu tiver que resolver um problema na área de saúde? Tá certo?